Agora acho que vocês me ouvem. <laughs> Tinha que habilitar aqui. Só questãozinha de botão. E agora estamos juntos. Certinho? Vamos esperar o delayzinho. Sim? Agora sim, né? Obrigada, Lu, obrigada, Carol. Obrigada. Todos aí que estavam avisando que estavam sem som. Boa noite, então, Tati, Marcela, Raíssa, Adriana, Gabriela, a Fé, Carla, Débora. Chegou o som, né, Gabi? Que bom. E aí? Como estamos de término de leitura? Em nossa última leitura do ano que vocês acharam de Gabriela Crave Canela. Antes, antes, né? Deixa eu só aqui anunciar para quem ainda não viu esses anúncios. Nós tivemos nossas votações, que são abertas, vocês ajudaram a escolher os livros, os três primeiros livros que leremos no ano de 2023. Então, as leituras conjuntas de janeiro, de fevereiro e de março já foram definidas. Você já pode ir ajeitando aí os livrinhos de vocês, porque está confirmadíssimo, tá? Nós leremos então em janeiro Noites Brancas, aqui vai aparecer né, espelhado para vocês. Mas confia em mim, é Noites Brancas, do Dostoiévski. É uma novela, tá? então não tem nem 100 páginas. Quer ver? Tem. Tem 70 páginas, na verdade. Vamos ler em janeiro. Se não me engano, nós vamos começar no dia 16 essa leitura conjunta. Ok. Deixa eu conferir se 16 é numa segunda-feira, é isso mesmo. Então, provavelmente, nós vamos ler nessa semana do dia 16. Já vão aí, colocando, né, anotando na agenda de vocês, pro se programando. Aí, em, em fevereiro, nós leremos, vou colocar aqui para vocês a capinha, porque tá emprestado para meu amigo, então, meu amigo carioca, eu pretendo, em janeiro, que eu vou para o Rio, Pegar o livro, né? Com ele. Mas é essa edição que eu vou ler da Zahar, Capa Dura, que eu vou reler, na verdade, né? Noites Brancas será uma terceira leitura. Frankenstein será uma segunda, então a minha releitura de Frankenstein vai ser com vocês e vai ser uma leitura, uma primeira leitura também, né? Porque é tão enriquecedora, vocês sabem, nós estamos aqui para finalizar uma leitura conjunta. Então, vocês sabem, né? Que vale super a pena também reler os livros que já lemos. E por fim. Deixa eu tirar aqui nossa capinha. Por fim, em março, leremos As Horas Nuas, né? O último romance escrito e publicado por Lígia Fagundes Telles. É nesse ano bastante importante aí, o próximo ano pra gente, em termos de Lígia. É, vocês é, super animaram, empolgaram, então eu estou muito empolgada para ler esse livro com vocês. Eu pretendia já ter lido esse ano, tá? É, não necessariamente em leitura conjunta, mas como eu não consegui realizar, eu falei, ah, vou esperar mais um pouquinho e vou atender aos pedidos, porque foram muitas as sugestões para que eu colocasse esse livro em votação. E vocês votaram para que né, a gente é, realize essa leitura. Então, em março leremos esse livro. Lembrando que nós temos nossas, é, nossos links comissionados tá? em várias lojas, então americano, submarino principalmente a Amazon e estante virtual, onde vocês podem encontrar aí esses livros na estante virtual temos ainda um cupom de desconto que é o 7 Mel Ferraz é, na estante virtual agora a gente tem também um link comissionado então não deixem de realizar as compras de vocês pelo link do Literature-se. eles estão sempre no descritivo dos vídeos inclusive das lives e na Amazon eu coloquei aqui porque nós temos várias é, deixa eu pegar aqui o descritivo é nesse momento, né? A nossa, o nosso livro de janeiro, Noites Brancas, está com 48% de desconto na Amazon. O nosso livro de fevereiro, com 41% de desconto. E o nosso livro de março, com 35%. Infelizmente, diminuiu um pouquinho. Esse livro tava com 42% ontem, até ontem, uh, mas ainda assim, é uma boa é, porcentagem de desconto para vocês. É... Então, os links estão aqui no box de descrição, são essas as edições que eu vou ler, tá, que eu vou seguir, mas lembrando, vocês podem seguir na edição que vocês tiverem, que vocês conseguirem, que vocês quiserem, ok? É só uma indicação mesmo, porque às vezes vocês gostam, né, de acompanhar aí a paginação e a experiência inteira e tudo mais comigo. Então, está aí no box de descrição para vocês, assim como o chat e tudo mais, ok? Gostou muito, Fer, do, dos resultados? <laughs> Comprou para o Kindle? Qual, Tati? Você falou esse, mas eu acabei só vendo agora. Mel faz leitura é, conjunta de As Aventuras de Huckleberry Finn. Eu quero muito ler esse livro. Será que daria uma boa LC? Eu sempre tento pensar assim, se o livro daria uma boa LC. Eu tenho certeza, por exemplo, que Frankenstein vai dar uma ótima, uma excelente LC. É... Mas gostaram das nossas decisões aí? Ah, do Dostoi, Tati. Então, eu estava muito em dúvida se eu ia pela sugestão de A Morte de Ivan Ilyitch, que foi muito sugerido também, e seria um Tolstói, porque nós já lemos um Dostoiévski, que foi O Crime e Castigo. E eu já li esse livro também, A Morte de Ivan Ilyitch. Eu sei que daria um LC excelente também. Porém, entretanto, todavia eu fiquei com. Não é que não é receio. É só que eu queria iniciar o ano com vocês com, com um livro assim que seja mais gostosinho. É claro que os rossinhos nunca são gostosinhos por completo. <laughs> é, mas ainda assim eu acho que entre Noites Brancas e a Morte de Ivan Illich, a morte de Ivan Illich tem alguns temas um pouco mais pesados, talvez, não sei. É um pouco mais macabro, vai? M mórbido, vamos dizer assim. Lúgubre, acho que é a palavra ideal. Então eu optei por incluir. Na votação Noites Brancas, que ganhou, justamente porque é um livro um tanto mais tranquilo do que bastante diferente na obra dele, digamos, né? Romantismo e tudo mais. Eu espero que vocês gostem, é, assim como eu gostei de ler lá atrás, tá? Mas vai ser rapidinho de ler também. Vocês sabem que em janeiro eu vou tentar ir umas duas semaninhas de férias. É, nunca férias completas, porque trabalho de booktuber não consegue ficar off completamente, né? Mas ainda assim, um pouquinho mais tranquilo aí e conseguir viajar um pouquinho, tal, ficar com os amigos. As aventuras de Garfin é muito bom? Então, eu ouvi falar dele pela primeira vez no, no seriado Gilmore Girl, sabem? Gente, eu postei, não tô esquecendo não. Não bebi ainda. Vou beber um pouquinho de cachaça. Eu, eu estou aguardando por esse momento há muito tempo, gente. Desde que eu voltei de Paraty, que foi onde eu comprei essa cachaça. A cachaça Gabriela, licor fino de cravo e canela, hein? É uma delícia. Geralmente o drink que vai com essa cachaça, que se chama Jorge Amado, também leva é, limão e maracujá e açúcar. Eu vou tomar agora pura, aquelas né, doideira. Porque, bom, estamos falando de Gabriela, né? Vamos falar bastante de Gabriela. Eu acho que temos muito a falar de Gabriela. E porque eu tô sem maracujá também. Então vai na loucurada mesmo. Por isso que eu não vou beber muito, não. Senão vocês vão ver mel bêbada aqui. Não vai... Nossa, subiu! Uh! Um cheirinho gostoso. <laughs> Sério, a cachaça Gabriela é uma delícia. Muito boa mesmo. Muito boa mesmo. Ó, tá subindo... O cheirinho... Eu queria um copo de dose, mas eu perdi meus copos de dose na mudança. Não sei onde que foram parar. E aí, cestou para vocês também? Vocês estão de vinhozinho? De cachaçinha? Como vocês estão por aí? Uh! Muito boa. Nossa, muito doce. Caraca, mas muito bom. Gostei. De... de... Estar em live assim com vocês, né? Por muito tempo os madrinhas pediram... É, sprint, na verdade, de... Né? Drinks e... Um sextou mesmo, digno. Nunca fiz. Estamos aqui. Tá no café? Ainda... Mas, Tati, se eu tomo café agora, eu não durmo. Não não dá certo comigo. Tô quase pegando uma dose de... De uma cachaça, Gabriela, que tem por favor, Gabriela, me faça companhia, porque eu tô vendo no chat que ninguém tá animando. Então, por favor, não me deixe sozinha. O Haroldo tá preparando o jantar. Ah, eu acho que essa é a live mais o quê? Farofada que nós já tivemos. Mas é a última, eu me permito, tá? É a última do ano, última leitura conjunta do ano que vamos finalizar, então, aí, 2022, nos trinks, ok? É uma celebração também. Assim como nossas lives iniciais são celebrações, sempre a iniciarmos nossas leituras conjuntas, essa é toda especial. E eu ainda nem disse se eu gostei do livro, né, para vocês. <laughs> Pegou, Gabi? Preparou a sua Gabriela também? Vamos lá, então. Mas é obviamente que eu tô com a minha água aqui do lado, né? Eu não sou nem louca. Hum. Tô esperando vocês aí prepararem os drinks de vocês, tá? Vou tomar uma dose, Eva! <laughs> é, eu coloquei basicamente uma dose aqui. Eu vou aos pouquinhos. Vou aos pouquinhos! Bom, hoje nós vamos conversar, né, da segunda metade do livro, mas na verdade sobre o livro inteiro, né? Não precisamos nos ater aí a um marco, a uma. É... A um trecho do livro especificamente. Eu tenho algumas passagens que eu selecionei que eu quero muito compartilhar, conversar com vocês, porque enquanto eu lia, eu só pensava nisso, sabe? Em poder compartilhar com vocês, ouvir o que vocês têm a dizer sobre isso, sobre essas né, ideias que me vieram ao longo da leitura. Então. É... Separem também as de vocês as passagens que vocês querem comentar eu sei que temos muitas porque esse livro ele é grandinho até mas aí eu tava até pensando hoje né a, ao elaborar um pouco da nossa do nosso roteiro aqui porque live é sempre né, nunca fica no roteiro estritamente falando mas eu tava pensando o livro inteiro sabem até um pouco nessa Nesse caminho de pensar se eu gostei do livro ou não, né? Uh, e como que eu encaro o livro como uma obra inteira. E não só nos seus trechos, ou, porque pra gente importa, nas nossas metas, né? E foi um livro que eu gostei demais. É reler e pensando na obra, né? O Jorge Amado. para mim foi incrível, ainda mais com vocês, né? Com companhia. Porque já fazia muito tempo, desde a última vez que eu li. Né, alguma hora dele, e foi Capitães da Areia, então eu li muito pouco de Jorge Amado, e, enfim, era uma coisa que eu queria já fazia bastante tempo, sabem? Gabriela faz parte né, do imaginário popular brasileiro, principalmente por conta das novelas, das adaptações, e, na minha cabeça, eu nunca deixei de pensar em Gabriela como Juliana Paz, infelizmente, eu sou um pouco mais nova, né, do que a novela, do que a a novela anterior... Na qual a Juliana Paz atuou. Então, para mim, foi muito difícil descolar a atriz dessa personagem. É o que não foi negativo, eu não lembro, para falar a verdade, de como foi a, a adaptação, né? Agora, tendo lido o original. Mas, para criticar, tudo, eu não, não vou lembrar da novela. É, eu lembro, claro, que Gabriela era, Gabriela era muito objetificada. Então, eu não sei dizer ainda né eu ainda não animei para rever novela me perdoem muito difícil esperar isso de mim mas apesar de admirar tremendamente novelas essas Produções culturais assim que são Nossa um esforço tremendo para que elas saiam sabe essas novelas são é, de produção muito grande tem que ser porque é muita coisa é muito conteúdo são muitos capítulos são muitos personagens barratores né para organizar e orquestrar. Então, eu sou grande fã de novelas, né? Apesar de hoje não assistir mais. Mas é mais por questão de, também, tempo. É, durante a faculdade, eu tive até aula com o um professor convidado, que era um roteirista, né? Um dramaturgo também. O roteirista, se não me engano, dá, ele já tinha feito novela para Globo. Uh, e aí que, até então, eu criticava bastante, sabe? Nariz entorcido. Até que eu pude entender quão difícil é você produzir uma novela, né? Ainda mais uma novela tão famosa como foi Gabriela e tal. É... Dito isso, um dia talvez eu assista né, alguma adaptação da, de Gabriela Cravo Canela, mas era um livro que eu já queria ler há bastante tempo porque eu já tinha assistido a novela e eu gostava muito da novela na época que eu a assisti. Só que assim, né, encontrar o original é sempre muito original, é muito é um momento muito interessante, porque você tem aquela aquela base da adaptação que não necessariamente vai corresponder com aquilo que primeiro veio, né, que é o original. Então, eu fui a essa leitura com um pouquinho de receio por conta disso, mas como eu já não lembrava muito da adaptação, aí eu tava com um receio mais tranquilo, sabe? É, o que eu vi aqui foi crítica social atrás de crítica social, apesar de ser um livro encaixado no seu tempo, tá? Eu acho que a gente não pode deixar de é, alocá-lo num tempo e espaço muito bem definidos. Então, se nós deslocarmos ele do seu tempo, fica difícil, né? Apesar de eu achar que nós podemos fazer isso com a ressalva de que estamos fazendo sob o olhar do século XXI. Okay? Então, o livro me trouxe muitas reflexões. Também eu poderia dizer que, embora não fossem né, reflexões tão novas para mim, porque tudo que eu li aqui eu já estudei em história, né, no, no ensino médio, é, eu já vi um pouco também na própria obra do Jorge Amado, e em outras obras de outros escritores nossos, mas. É todo um núcleo envolvente, né, gente? Isso a gente não pode discordar. Até mesmo os núcleos que vão. que são como satélites, eu diria, é, em relação ao núcleo de Nassib e Gabriela. E eu lembrei que no começo do livro nós temos o um narrador dizendo que foi o romance de Nassib e Gabriela que norteou todos os acontecimentos dali, né? É. <laughs> E eu lembro também, que eu li, lendo isso daí eu fiquei, tá, mas um núcleo tão assim, individual, né, tão que foge do coletivo em uma obra que eu sei que trata muito do coletivo, como é a obra do Jorge Amado, será mesmo que é isso? Em que nível? Como? E a minha primeira pergunta pra vocês, já vou fazer o que vocês acharam, o que vocês acharam, vocês gostaram do livro? Já faço, já faço, calma aí, segura os dedos. É... é o que, que vocês acham desse início do livro? Dizer que a história de Nassib e Gabriela norteia, né? Todos os acontecimentos ali políticos e sociais de Ilhéus. Comentem para mim no, no chat. E também, se vocês já quiserem preparar, ó, vai, preparar aí é, a resposta de vocês quanto a... Vocês gostaram do livro? Sim? Não? Mais ou menos? Mas, ao mesmo tempo, comentem o que vocês acham, né? Dessa... Como que eu posso dizer? Da elaboração entre o coletivo e o individual porque nós temos muitos indivíduos aqui né são muitos personagens no começo nós estranhamos isso e é muito é interessantíssimo é muito interessante notarmos como ao final a gente já sabe quem são os trocentos mil personagens do livro uma hora ou outra um novo personagem se insere é inserido mas aqueles personagens cotidianos nos núcleos é, acompanhados por nós, leitores, já não são conhecidos. Claro, são 400 páginas, vocês entenderam, né? Acho que vocês devem ter sentido isso também. Então, mandem aí, por favor, no chat. Estamos aqui juntos. Então, bora conversar. Eu quero muita participação de vocês também. Uh, e eu vou ler o que vocês já colocaram, tá? Quanto isso, por favor, enviem. Nunca tinha lido Jorge Amado, gostei muito também. Só vi a Gabriela como a Sônia Braga. É, muitos de vocês acabaram assistindo, né? A Sônia Braga, atuando enquanto Gabriela. E, infelizmente, eu não peguei isso, né? Porque é Sônia Braga, gente. É Sônia Braga, entendem? É... Mais um dia farei. Talvez eu nem assista a novela com a Juliana Paz. Ou comece, só por curiosidade, né? Pra relembrar. Mas eu fiquei muito curiosa quanto a essa da Sônia Braga. E o Nasib como Marcelo Mastroianni. Então, é... Eu perco isso, eu perco essas referências. Eu terminei... Ah, é filme, né? Com a Sônia Braga. Ah, então é mais tranquilo. É... Cê... Onde que você assistiu? Provavelmente no Globoplay, né? Hum... Tieta, né, Dani? É outra grande história muito famosa do Jorge Amado, acho que quase todos os livros não, ele ele tem muitos livros e muitos não são tão famosos assim, quanto Ah, Dona Flor e seus dois maridos, Gabriela, Cravo e Canela, Tieta, né, Capitães da Areia, então ele tem vários títulos muito famosos, mas tem outros tantos que não são tão assim. Mas, né, que dizem até ser melhores. <laughs> a minha leitura, Mel, me conectei a ele desde Desde o início ao fim. Que legal, assim. É, eu também me conectei, para falar a verdade. Mesmo com a dificuldade no início, com tantos personagens. Me conectei bastante. É, é, é um dramalhão, né? É um novelão mesmo. É, então, acompanhar os acontecimentos aqui aguça o nosso lado futriqueiro. Assim como os personagens também são futriquentos. Antes da Gabi. Antes da Gabi se matava a mulher que traía, Nacibe quebrou o padrão, não matou e ainda depois voltou com ela. É, temos isso para conversar, né, Tati? Que tem muito a ver com o final também. Ele total quebrou o padrão e ainda saiu de bonzudo nisso, né? De, oh, gostosão. Eu assisti o, ao filme há muitos anos, nem lembro, mas foi muito famoso na época. Hoje não sei onde tem. É deve ser da se for da se passou na Globo, deve ser da Globo, Globo Play. É, estava até comentando com meu esposo a respeito o que da Fernanda. Vocês viram que não tem a cena dela no telhado? Ah, sim, pegando pipa. É a mais famosa da novela. É mesmo, Fer, e é a que eu lembro, porque é a mais famosa, né? É e não tem mesmo, né? Aí que eu digo que ela é objetificada também no, na novela. Dani comentou que Dona Flor e seus dois maridos assistiram a série e gostei bastante. É, eu me atrasei ainda vou ler o capítulo em que a senhora Sad se envolve em política, mas até agora eu não vejo o romance deles como algo assim decisivo. Talvez mude de ideia mais para frente. Acho que não, <laughs> Carol. Se for por isso, acho que não. Uh, mas vamos comentar desse capítulo, né? Que eu achei muito intrigante, como até mesmo ele não vem à tona depois de que acontece. Porque quando eu li e eu vi o que ela estava fazendo, eu falei, putz, ele vai ficar sabendo, vai dar muita merda, cara. E não dá, né? Depois não se comenta mais sobre isso. O Ramiro Bastos deve muito a ela, aí depois numa ocasião em que a cunhada dela, a irmã de Nacibe, estava presente e, e menosprezando ela, o Ramiro Bastos deu certo prestígio para ela, social, prestígio social, ao dar muita atenção a ela, né, a se voltar para ela, conversar com ela e tal, é, meio que como ela enxergou assim, né, ela sentiu assim, retribuindo o favor dela, é, mas não se teve muito mais é, muitas outras consequências disso. O que, que vocês acharam, né, desse acontecimento? Comentem aqui no chat para mim. É... Vocês não comentaram sobre a minha pergunta, mas daí vamos terminá-la. Então, é... eu achei, gente, que, bom. Se nós não tivéssemos o um núcleo, e seja sincero com você mesmo, tá? Se nós não tivéssemos o um núcleo de Nassib e Gabriela, talvez o livro fosse um pouco, ou fosse ficando um pouco enfadonho com o tempo, porque política acaba sendo enfadonha, ainda mais uma política fictícia, que se passa num contexto muito distante do da gente. Embora eu quisesse que não fosse tão distante. É, quer dizer que fosse mais distante ainda, né? Que não tivesse nenhum resquício, nenhuma semelhança, né? Mas ainda existe isso, nós sabemos, né? uh, Ainda assim, eu acho que tendo, né, como núcleo central, porque num romance, é o romance romântico vai ser um núcleo central e eu acho que o livro ele é muito consciente disso, de certa forma. Eu acho que tudo rodeia o bar Vesúvio. Notem bem, em poucos momentos, nós nos distanciamos do bar. Então, nós nos distanciamos quando, e sobretudo, Gabriela ela saiu do entorno do Nassib ou do seu poderio, o que é muito importante, já que a mulher, sob o matrimônio, ela está a todo momento subjugada ao poderio do marido, e de um poderoso da região, ela vai até os cafundós do Judas lá, que é um lugar extremamente violento e ela consegue né, se safar disso tudo, sair ilesa, e ainda consegue o que estava ali por objetivo fazendo, ah, que é ir atrás do mandante lá, da tentativa de assassinato de Aristóteles. Então, em poucos momentos, nós deixamos de orbitar junto, juntos do, de um personagem o, Be o bar Vesúvio, tá? Não à toa, esse tipo de lugar é muito importante na vida social de uma, so de uma cidade, de uma sociedade, enfim. E se a gente for pegar isso como algo fundamental, como centro, as coisas ou partiam desse centro, ou estavam sempre ali orbitando esse centro. Esse centro, no sentido de que, se acontecer alguma coisa, vinha, tuísca, dá com a língua nos, com a língua nos dentes uh, e já né, matra matraquear sobre o ocorrido. Mas é sempre ali por perto, entendem? A praça ali, o casarão na esquina em que mora a Glória durante muito tempo, a casa moderníssima do Melk com a sua Malvina, uh, tudo isso na verdade acaba sendo. Um palco para gente. Então, fez sentido para a construção de um romance e fez sentido para os acontecimentos que o livro nos conta. O que vocês acham disso? Fez sentido a minha exposição no geral? Ai, que legal, Dani! Seja bem-vindo, então, à nossa comunidade né, dos Madrinhos. A Dani comentou que entrou ontem no grupo do, pelo catarse e ficou muito feliz. Eu que fico muito feliz. Muito obrigada pelo seu apoio, de verdade. É, na aba Novidades, e isso serve também para aviso para todos os novos madrinhos. Na aba Novidades, lá do Catarse, da página do Literatura e Catarse, você encontra todos os meus posts, que é a partir desses posts que eu é, entrego para vocês o acesso aos conteúdos exclusivos, tá? A partir de agora, você vai receber uma cópia desses meus posts, né, dessas minhas postagens, lá nessa aba é, novidade, Novidades do Catarse, por e-mail. Então, fique de olho, veja se não cai no, no spam e tudo mais, porque daí você... Acaba sendo notificada antes, né? Não precisa ir lá acessar sempre a aba novidades. Então, muito obrigada. Gabriela é uma mulher livre em todas as suas nuances. Eu discordo um pouquinho, Gabi, apesar de eu entender o que está falando e eu concordar. É, imagina concordar com a essência. Imagina escrever sobre uma mulher livre na época do livro. Pois é, né? Então, nós temos até aqui a assinatura no final do livro, 58, se não me engano. É, 1958, Petrópolis, Rio, maio de 1958. Ah, sim, né? É, Gabriela, enquanto uma personagem, me surpreendeu muito porque ela, ela quer ser livre e ela é livre. E ela, em um momento em que ela é aprisionada, ela não consegue ser feliz naquilo, né? Não é a essência dela, seguindo o que o João, o dono lá da papelaria, é disse pro Nasib até mesmo alertou o Nasib ele né não deu muita trela e depois entendeu tem, o, chegou perto de compreender é, mas tem uma coisa que eu vou colocar aqui para vocês então conversando sobre o final agora né, eu estava falando sobre o início agora sobre o final uma ideia minha que me veio, um, eu acho que é mais uma sensação um sentimento e eu quero ver se vocês também sentiram isso mas, lendo o final do livro, eu tive uma sensação meio que agridoce. Ao mesmo tempo que eu via que Gabriela estava feliz, também foi muito difícil ler a perspectiva do Nassib e como ele despreza Gabriela e como o que interessa dela para ele é a sua função ali, que ela exerce nessa sociedade. Né? A mulher, ela. Cara, ela não é nem a, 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 aquele líquido, sabe, que faz as engrenagens funcionarem muito bem, que lubrifica as engrenagens, nada. A mulher, ela é a engrenagem dessa sociedade. Eu comento, cheguei a comentar algo sobre isso em um dos episódios do podcast. Uh, para mim, a mulher aqui, ela faz essa sociedade funcionar do jeito como ela tá. E isso, né, Alba? É o prazer dos homens dos poderosos dali da região, porque analisando o caso de Gabriela e também depois, né, quando o Nassib descobre que Gabriela está tendo um caso com o Tonico e ele fica sem cozinheira, e meu Deus do céu, ele tá para abrir um restaurante, como que ele vai ficar sem cozinheira, uh, e contratar uma cozinheira ou as duas irmãs lá... É muito caro um cozinheiro ou as duas irmãs. É muito caro. Por que será que é muito caro, né? Porque é o que vale o serviço dessas pessoas. Porque se você só tem um estabelecimento e você não cozinha, se você não faz, você só serve, né? Você só é o bonitão que é dono do, do lugar. Cara, sabe? Te vira. Aprende a cozinhar. Cozinhe bem. Cozinhe como Gabriela. Vamos ver se você consegue. Não consegue. E aí que tá nessa ideia de que homem é medíocre, que eu acho que o livro acaba perpassando um pouco, porque os homens dessa sociedade são muito medíocres. Vai, concorda comigo. Até você, homem, vai concordar comigo. Vamos pegar como exemplo é, os intelectuais. A todo momento, os intelectuais aqui são ridicularizados. O cara lá com dois diplomas é uma chatice, não só a Gabriela. Dorme, todo mundo está dormindo na conferência que ele dá. Então, o livro, ele, eu acho que ele trata um pouco disso da importância da mulher nessa sociedade, né? E o quanto ela cuida da sociedade também, ela tem essa função. E o homem é a função da politicagem. Só que assim, faz sentido? Há uma hipocrisia por trás disso tudo. Uh, então, ó, Gabi, eu concordo contigo, né, sobre Gabriela ser livre, mas eu acho que em determinado momento me cortou muito o coração, por isso a sensação agridoce, né, porque não é de todo feliz o final, para mim, pelo menos, que ela... Ela não culpa na Cib, entende? Não tem como a gente julgá-la por isso, tá? Porque nós somos criados em uma sociedade X, em um contexto, em, né, uma, sei lá, uma situação determinada, assim, nós temos nossos valores, nossa, enfim, o que você quiser chamar. É, e é difícil a gente não reproduzir isso, porque somos ensinados com esses valores, né? Agora, ele espanca ela e ela dá razão a ele. Então, é muito triste, sabe? Eu acho que não há uma liberdade quanto a isso, sabe? Eu acho que ela está presa assim como eu estou presa, assim como você, Gabi, está presa, assim como todos nós estamos presos em um patriarcado, um sistema patriarcalista, em um sistema machista, sabe? Sexista extremamente sexista. Quanto a isso não tem como, né? É muito difícil ainda mais naquela época uma mulher se ver livre disso. Acho que hoje começamos, mas nem tudo. Nós estamos falando de uma bolha também. Tem muito disso. Hum? Ainda hoje nós temos o que? Estupro dentro de um matrimônio. Isso é muito comum, infelizmente. A Joyce, Mel que me dá arrepios, mas consigo ver ele em muitas pessoas. Né? O pai que é extremamente violento, autoritário. Eu gostei muito da discussão sobre a educação de uma criança, é, né, de um filho, na verdade, porque Malvina já não é criança, mas criança no sentido de filho. Uh, e até vão virar para ele e falar, olha, ouça ela. Se você mostrar que ouve, que compreende. Pode ser que não tenha tantos problemas assim, né? Porque sempre vai ter problema criando um filho, óbvio. Mas se você a escuta, gente, ela é muito poderosa. É muito poderosa. E, e há essa discussão aqui no livro, porque quem diz isso pro Mel, que fala assim, ó, não haja com agressividade. Não, não, não seja agressivo, né? Escute. Ele não vai dar trela para isso também. Ele não vai escutar, ele vai espancar a filha. E é. Tremendamente doloroso ler, né? Porque nós terminamos com... E alguém disse... Parou de bater ou algo assim, né? E... Eu ouvi o silêncio... Da menina que não mais gritava. Porque o pai não mais batia nela. A espancava. É, foi um final de capítulo muito doloroso. Ah... Até me perdi o que eu ia falar. Ah, sim... E aí acaba que ele a espanca, que ele não a ouve, que ele não ouve, que ele não compreende que sua filha tem sonhos próprios, que a vida dela não é a vida dele, né? E que, pô, é uma pessoa no mundo, sabe? Você tem que ouvir essa vivência que não é a sua vivência. Por mais que você queira coisas X para essa pessoa, porque é seu modo de ver, é o melhor para ela. Será que ela pensa dessa mesma forma? No caso de Malvina em relação ao pai, não, né? A ponto de ser bastante interessante o núcleo dela, porque ela vai ser mandada para um internato lá na Bahia, que eles chamam de Bahia, provavelmente Salvador, é, e depois ela vai fugir quando daquele tumulto das férias, todo mundo, né, na agitação para lá e para cá, uma mala, pai vai buscar, pai não vai, tal, tal, tal. Ela foge para onde? São Paulo e ela tá trabalhando. Ela vai trabalhar. E olha a diferença, né? Enfim, de classe social, enfim, a qual ela se coloca. E por quê? Ela quer seguir o sonho dela, né? E é muito interessante como o João também, o dono da papelaria, depois ele vai pensar que... Parece que ele tem um orgulhozinho dessa sua cliente que ia lá comprar livro que pro resto da sociedade era imoral, né? O crime de... de... Padre Amaro, se não me engano é esse, né, que é citado como um, um, um crime, como um livro imoral e há muito e havia muito, ainda há muito disso dessa ideia de que a literatura pode ser imoral, né? E eu entro muito numa discussão que eu coloco para vocês vira e mexe, eu faço essa pergunta, mas é mais para deixar vocês um pouquinho, né, oriçados, cutucados, que é a literatura precisa ensinar algo? Ela sempre ensina algo? Isso me faz lembrar de uma ideia também que venho enfrentando desde que eu entrei na faculdade, eu sou formada em estudos literários pela Unicamp, e é aí que havia muito essa ideia ingênua da minha parte de que as pessoas que leem, elas ficam cada vez melhores porque leem. Besteira, gente. É cada leitor que a gente encontra por aí, né? Então, não, não creio nisso. Eu não acho que a literatura deve ser, fazer, ter a função de nada. Né? Eu acho que a literatura nunca deve nada. A literatura nunca se encerra em um ponto final de uma definição e quanto a "ai ah, essa é imoral, se é moral, enfim, não ensina, não ensina. Você muitas vezes vai ver refletido ali no livro o que você quer? Né? É claro que isso eu tô falando de uma maneira muito mais filosófica, tá? na prática, na prática, nós temos é, muitos detalhes ensinados, né? muitas coisas, vivências que, com as quais nós é, nos ligamos de alguma maneira através da literatura, mas eu não queria muito nessa enrascada de ah, a literatura pode ser imoral, não. acho que isso daí é joguete, não? não, não, não se aplica Uh, Malvina foi um personagem muito legal. Forte ela apanhando. Muito forte. Tati, muito forte. Jorge Amada, é chamado por alguns de moral. Risos, né? Sim, não se salva um, né, Simone? Dos homens tudo que a gente tá falando. A Joyce comentou algo interessante. Definitivamente não é um romance romântico. Na verdade, não consegui ver romantismo em nada, mas muito prag pragmatismo. Principalmente da parte de Nassib. Eu acho que Gabriela, não sei se ela chega a amar Nassib, mas eu, eu vejo sinceridade, porque não, né? Quando ela diz que gosta muito dele, né? Que gosta muito, muito. Ela fica muito mal. É, não pelo matrimônio não mais existir, mas porque ela né, foi afastada do nasci, ele se afastou dela. Ela não tem mais a goiabeira no quintal, né, ela não tem mais a cozinha para arrumar, não tem mais a comida para servir. Então é, eu acho que ela realmente gosta dele, mas a sua maneira, que não é uma maneira que até mesmo hoje as pessoas aprovem, né, na sociedade no geral. É, Gabriela me fez lembrar muito de poliamor. Gabriela, a Gabriela seria hoje, por exemplo, muito adepta do poliamor. Uh, e eu acho que o livro ele trata isso com uma boniteza. É lindo de ver isso nessa personagem. Embora eu, Mallory, seja monogâmica, né? Eu acho isso muito lindo. De ver uma personagem e dessa maneira como foi posta, sabe? Que é algo genuíno, que é algo dela mesma, né? De sua essência, de suas vontades, seus desejos. É uma mulher retratada lá na década de 50 que possui seus próprios desejos. E ela não esconde esses desejos de ninguém. Eu acho que isso é o de mais bonito na construção dessa personagem. O que achei legal na escrita é que sempre quando Gabriela. Quando Gabriela ele fazia uso de repetições isso me parecia muito poético. Então, né, Tati? Eu até comentei, acho que foi no último episódio do podcast, que sempre que acompanhamos. O que não foi muito, né? Vamos falar disso também. É sempre que acompanhamos a perspectiva de Gabriela, né? O que tá acontecendo com ela, o que ela tá fazendo, o que ela tá pensando principalmente. O narrador ele é muito poético. Muito. Eu li na. É que eu, eu acho que eu não separei agora. É, eu não vou lembrar qual que é. Um trecho específico. Que é assim: eu li no podcast e eu, depois editando, eu falei, tá vendo? É muito mesmo poético. É de fato poético. E isso é muito legal. Quando a gente nota essa diferença. Quando seguimos o Nasib, há um pragmatismo. E aí que tava a Joyce estava comentando, né? Ele é muito pragmático, ele é muito capitalista, ele é muito o quê? Como vocês poderiam né, acrescentar aí de adjetivos. Na CIB, ele se interessa muito pelo seu negócio, pela sua terrinha de cacau, é seu maior sonho. E ele vê desde sempre Gabriela como um artifício para chegar lá. Né? porque é isso gente o exemplo de Gabriela fala muito de da principal crítica talvez do livro para mim é claro que não pode não ter sido intenção do autor eu nunca gosto de falar de intenção do autor quando o autor tá morto né não tá vivo mas é para mim na minha leitura de mulher no século XXI feminista para mim há essa grande discussão sabe de como a mulher ela é, a engrenagem toda é ela que faz girar a sociedade, funcionar a sociedade e tudo que os homens vivem e todos os privilégios desses coronéis e tudo mais só se dá por conta das mulheres, tá? Ah, mas ela não cozinha, não é isso que importa, cara. É mais do que isso, vamos além do, disso, sabe? A gente tem que ir sempre além porque é estrutural. Vocês perceberam que, deixa eu só ler o que a Gabi comentou, eu acho que Nassib amava a Gabriela e que, apesar das outras mulheres, ele continuou a amando, mesmo que negasse isso. Pode ser, é uma interpretação, viu, Gabi? Porque no final eu ficava assim, hum, será que ele tá falando a verdade? Até uma verdade para si mesmo. É, eu acho que é possível a gente é, interpretar o final é, como Nassib continuando a gostar dela. Eu acho que é super possível, por mais que o narrador diga, né? Ele gostava dela, dormia com ela, como dormia com as outras. Mas como nós temos aqui o discurso indireto, é... aí acaba meio que misturando, né? Tem, temos muito da perspectiva ali, na fonte do personagem. E não tem muito o que dizer sobre isso, porque. Acaba que a gente tem que lidar com o psicológico desses personagens. Sempre que nós temos a fala do personagem, o pensamento do personagem, o personagem se si, acesso a ele, e não só uma entidade que seria um narrador em terceira pessoa, sente. Sempre que nós temos acesso ao personagem, e aqui eu acho que a principal via seria a fala, mas né, a via mais fácil, vamos dizer assim, a mais comum, mas eu acho que a mais profunda e complexa seria os seus pensamentos, uh, isso se dá de uma maneira muito psicológica, de cunho psicológico. Por isso que eu gosto muito de literatura que aborde a construção de personagem por meio de seus pensamentos, sabe? Por meio do acesso aos personagens, a essas pessoas construídas pela arte, porque daí a gente consegue elaborar um pensamento crítico a respeito da psicologia envolvendo o que constrói pessoas, né? O que me constrói? Eu posso ver isso refletido na literatura. Então, acho que as coisas ficam muito mais complexas quando nós temos esse acesso aprofundado a esses personagens, a seus íntimos. Uh... Ah, Joyce, aí. Vocês perceberam que os pitacos de sabedoria vêm sempre de personagens sem grande importância na história? Como se a sabedoria não estivesse em evidência em Ilhéus? Ó, oh, interessante, Joyce. Não tinha me da cabeça essa esse pensamento eu acho que um dos grandes personagens que é, no final eu acho que isso fica mais claro que ele é secundário mas está sempre ali também como os outros né? mas que é como você disse uh, pitacos né Da pitacos de sabedoria é o João Fulgêncio né o nome inteiro dele é João Fugens, que é o dono da papelaria, né? Que é... Ele, no início do livro, não podemos nos esquecer que ele é descrito como um homem de muito saber, entre aspas. Um homem de muito saber. Então, é, ele sempre dá pitacos de sabedoria. Apesar de ele ser um homem de seu tempo também. Mas ele dá esses pitacos de sabedoria. E eu tinha esquecido que ele é dono da papelaria, que era um centro que, onde se circulava, sei lá, pensamentos, mesmo os livros. Né? Era um centro intelectual ali, vamos dizer. É, então ele tem contato com o que há de mais novo, ou pelo menos o que chega né, de novo à região. Já que nós vimos, por exemplo, que a Semana de, Moderna de 22 acabou só chegando a Ilhéus em 25, <laughs> quando o livro se passa. Então estão atrasados em três anos. Mas ele tem contato, talvez em primeira mão. Com as novas ideias, com o que há de novo na intelectualidade ali, não só da, da região, porque na região vocês sabem que há uma ironia muito grande em relação. Uh, mas interessante isso que você colocou, Joyce, adorei seu comentário. Vou ficar pensando também porque tem outros que se fazem bastante presente, né? Eu fiquei um pouco decepcionada com o Josué, que é o professor. Eu esperava bem mais dele, ele se mostrou mais do mesmo. É, e é isso. Esse é o tweet. <laughs> uh, a Joyce é o bêbado, anarquista, o dono da papelaria. É lá, vocês estão no dono da papelaria. É isso. É. Pois é. É verdade, Joyce. Interessante isso. Então, deixa eu pegar mais uma outra passagem que eu quero comentar com vocês. Deixa eu ver. Tem essa que eu selecionei, mas eu acho que eu vou para outra. Então, ó, sobre a Malvina que estávamos falando, né, na página 243, é, ela é o momento em que nós mais temos acesso a essa personagem, quando ficamos sabendo como que é a sua personalidade mesmo, que ela é a rebelde, né? Que para mim não é a rebelde, é só a questionadora, que tem suas próprias vontades, seus próprios sonhos. E tem uma passagem que eu achei bem interessante e eu destaquei para comentar aqui com vocês em live, que é depois de casada não fazia diferença, era o dono o senhor a ditar a lei, as leis a ser obedecido para ele os direitos, para elas o dever, o respeito. Então é isso. E nesse momento ainda não tínhamos tido o maior exemplo que viria, que é o da própria Gabriela. Né, assim, com o seu desfecho. Né, que... Ah, era um matrimônio, mas não era um matrimônio. A hipocrisia, até mesmo no grande ato do livro, né? Que é o casamento dos dois. Que era fake. Que deram um jeito de ser fake, porque era real. Era real. Mas eles deram um jeito de ser fake. Isso porque Gabriela não tem família, vamos dizer assim. Ela tem, só não sabe qual que é, né? Uh, porque se ela fosse uma moça da sociedade, da alta sociedade, isso jamais poderia acontecer. Né? Isso jamais poderia acontecer. Né? Igor, Igor tá chegando aqui de paraquedas, caindo de paraquedas, está perguntando nossa leitura conjunta, né? Ainda não temos, das próximas leituras conjuntas, um cronograma. Eu sempre libero com aproximadamente uma semana. Antes, né, faltando uma semana é, para começarmos, mas nós já temos definidos os próximos três livros, tá? Os próximos três meses. Em janeiro, leremos Noites Brancas, do Dostoiévski Em fevereiro, Frankenstein, da Mary Shelley. E em março, As Horas Nuas, da nossa maravilhosa Lígia Fagundes Telles. Todos os links para vocês comprarem os livros e tudo mais estão aqui no box de descrição, ok? Então, no início do, do mês, eu sempre libero aí nosso... Cronograma de leitura, tá bem? Estou empolgada aí para ler esses livros com vocês em 2021... 20... Por que que eu tô voltando em 2021? Ai, meu Deus do céu, sai daqui! <laughs> Pelo amor de Deus, em 2023! Chega aquele momento que a gente fica super, sempre confusos, né? Aí vai lá no, na agenda, em qualquer anotação em 2023, e coloca o 2022. Aí, ainda sobre Malvina, eu destaquei esse que é um dos melhores momentos do livro para mim. Que tá na página 246, é o final desse capítulo. Que é o seguinte: Malvina esperava no alto dos penedos, embaixo as ondas chamavam. Ele não viria de tarde, quase morrera de medo. Ela agora compreendia. Por Ela tá esperando ali o engenheiro, né? O Rômulo. Acho que é Rômulo. Isso. Porque ela mandou o bilhete para ele e ela quer ou perder a virgindade com ele ou já fugir, né? Mas ali na verdade ela tá pra perder a virgindade. Só que ele não aparece. E aí que vem um estalo para ela. E ela entende o que há de melhor para se entender na situação dela ou na situação de nós mulheres. Continuando, vamos chegar lá. Fitou a espuma voar, as águas chamavam por um instante pensou em se atirar. Acabaria com tudo. Mas ela queria viver, queria ir-se de Ilhéus, trabalhar, ser alguém, um mundo a conquistar. Gente, isso é escrito em 1957, tá? Que adiantava morrer? Nas ondas, atirou os planos feitos, a sedução de Rômulo, as palavras e o bilhete que ele lhe escrevera dias depois de desembarcar. Dava-se conta, Malvina, do erro cometido. Maravilhosa. Para sair dali, só vira um caminho apoiado no braço de um homem, marido ou amante. Por quê? Não era ainda Ilhéus agindo sobre ela, levando-a a não confiar em si própria? Por que partir pela mão de alguém, presa a um compromisso, a dívida tão grande? A dívida tão grande. Por que não partir com os seus pés, sozinha, um mundo a conquistar? Assim sairia, não pela porta da morte. Queria viver ar e ardentemente, livre como o mar sem limites. Segurou os sapatos, desceu dos rochedos, começou a esboçar um plano. Sentia-se leve. Melhor do que tudo fora ele não ter vindo. Como poderia viver com um homem covarde? Maravilhosa, Malvina. Maravilhosa. para mim, esse é um dos melhores momentos mesmo desse livro. A Fer comentando essa conclusão é que Malvina chega e é maravilhosa. Lava a alma das mulheres. Cara, sensacional. Sensacional. Isso se aplica até mesmo a mim, Melody, recém-divorciada, sabem? <laughs> É isso. Já foi muito além do seu tempo. Pois é, demais. Eu amei que as mulheres toram, mas não envergam. Não conheço essa expressão. Acho. <laughs> Imagina, Igor. Uh. A Gabi tá aí? Tomou já a sua dose? Ou é que nem eu que enrola? <laughs> Hum, vamos lá. Já comentei da semana de arte moderna que eu selecionei aqui para comentar com vocês em live. Sim, página 261. Oi, Gabi. É, das dragas com noiva. Vamos a esse capítulo, né? Que é quando nós temos o casamento. De Nassib e Gabriela, tá? Antes disso, no final do capítulo anterior, Gabriela nem tava envolvida na decisão, mas já foi decidido que vão se casar, Nassib e Gabriela vão se casar, e ainda mais quem vai ser o padrinho, que depois vai ser o amante dela, né? Ah, então, assim, Gabriela nem sabe disso, mas os homens já estão, assim, decidindo por ela. Porque os homens decidem pelas mulheres. Isso daqui é muito significativo. Aí, ok, no próximo capítulo nós temos o casamento propriamente dito. Página 261, está aqui essa passagem aqui para ler com vocês, ó. Desde que lhe falaram em casamento, nascibe mandara Gabriela para casa de Dona Arminda. Não ficava bem ela dormindo sob o mesmo teto que o noivo. Por quê? perguntou Gabriela. Gabriela, somos nós, né? Importa não. Importava sim. Agora era sua noiva, seria sua esposa, todo o respeito era pouco. Quando lhe dera a notícia, quando pedir a sua mão, ela ficará a pensar: Por quê? Se eu nasci precisa não, nem não precisa mesmo. Aqui há mais uma vez a hipocrisia escancarada, porque os dois faziam de tudo, rolavam, né, na cama, embaixo, no teto, tudo mais, faziam, de... já tinham feito de tudo, mas agora é respeito, porque ela tem que ser uma senhora. E é aí que ele vai azucrinar a vida dela, né? Vai fazer o inferno porque tem que usar sempre aquelas roupas que ela não gosta, que calor, tem que usar sempre sapato que perto aperta os pés. Não pode se divertir no circo, tem que dormir ouvindo lá a palestrinha, o carinha palestrinha, né? o homem palestrinha. Ou seja, vai podando Gabriela. E o casamento aqui se mostra um grande, uma grande prisão da mulher, né, então o livro para mim vai tratar muito do matrimônio, do matrimônio como uma hipocrisia social, né deixa eu pegar aí, página 320 depois de que tudo acontece né, toda mer merda tomou uma pequenininha? Boa, Gabi é, a típica mulher, mulher direita, né, recatada, bela, recatada e do lar. Vocês pensam que isso daqui está muito distante da gente? A bela, a recatada e a do lar. Na verdade, a bela, recatada e do lar, tudo junto. Bom, suspiros de Gabriela, né? Por que casara com ela? Precisava, não. Bem melhor era antes. Seu Tonico influíra com o um olho ne nela. Dona Arminda botara fogo, adorava fazer casamento. Seu Nasib estava querendo, com medo de perdê-la, dela ir embora. Besteira do seu Nasib. Então é, é o grande questionamento. Por que casara com ela? Depois ela se arrepende, né? E entende que isso daqui é o grande problema, eles terem se casado. Porque foi o erro, certo? Bom, deixa eu ver se eu acho aqui a outra parte. Aí eu quero ir com vocês na página 352. Essa passagem. Eu duvidava existisse no mundo mulher a gostar tanto de um homem, pra com ele dormir, ou para com ele viver. Fosse irmã, fosse filha, fosse mãe, amigada ou casada. Quanto ela gostava do seu nascibe, né uh, E há nessa página uma discussão sobre o que é o amor. O que poderia definir o amor. Então, o Nyogalo vai dizer, a fidelidade é a maior prova do amor. Então, esses homens não amam nada, né, as esposas? Nem um pouco. É só o quê? De fachada, é só o quê? Negócio para eles. Todo mundo aqui, a gente já viu. Eu, no momento do livro, eu me peguei pensando: todo mundo dormiu já com todo mundo. Porque todo mundo dorme com a minha mãe, a mulher depois dorme. Entendeu? Se um tiver uma doença ali, já era. Aí o outro diz: o Capitão Apoia e diz: é a única medida com que se pode calcular as dimensões de um amor. É a única medida, gente. Ó a crítica do livro em cima disso, né? Não, não é possível não haver uma crítica. E aí, o João Fulgencio, né? O que dá os pitacos aí de sabedoria, diz: o amor não se prova nem se mede, é como Gabriela. Existe, isso basta. O fato de não se compreender ou explicar uma coisa não acaba com ela. Nada sei das estrelas. Ai, que bonito! Mas as vejo no céu são a beleza da noite. E eu concordo com ele, né? Matou a pau aqui. E aí, pessoal? Agora sou toda ouvidos, sou toda olhos para vocês. Sapato não gosto, não. Gabriela falou essa frase mil vezes. Mil vezes. Moço bonito também, né? Moço bonito que ela fala, já até esqueci. Ela repete tanto, mas eu esqueço mesmo assim. Eita, memória boa. Moço bonito. <laughs> e nunca foi ouvida, né? A Tati tá concordando com a Simone. E nunca foi ouvida que não gostava, sabe? Não, não se ouve a mulher, né? Ela tem que fazer de um jeito, porque o homem diz que ela tem que ser de um jeito. Então é isso, acabou. Nunca vai ouvir. É, o exemplo também do pai que não ouve é a filha, né? Do Melk com Malvina uma balbúrdia. Mais alguma coisa, pessoal, que vocês queriam colocar pra gente discutir hoje, juntos? Fiquei chocada com o tanto de coisa que acontece até o final do livro. Preciso terminar logo, viu, Carol? Tem bastante coisa ainda acontecendo. A gente só não né, discutiu o principal aqui, sempre deixando coisa de lado, claro, que a gente não consegue dar conta de tudo. Mas é. Termine. Sério. Mesmo que a nossa leitura conjunta já esteja terminada, né, finalizada, assim, em termos de cronograma, finalize o livro, sério. Eu gostei bastante do livro. Tô muito feliz com essa leitura. Não vai se tornar um dos meus preferidos da vida, não. Mas, meu Deus! É muito gostoso ler Jorge Amado, sabe? Muito gostoso passar por críticas sociais, assim, pela literatura. Através dela. Cheguei agora na live e a Ana colocou pra gente. Primeira vez que acompanho. Não li o livro, mas ficarei porque estou gostando. <laughs> que legal, né? É, espero que você sinta aí né, envolvido o suficiente na nossa discussão para chegar a ler o livro. Pegar o livro para ler. Acho que o livro, a Gabi tá colocando, fala da política também, com certeza. Do progresso financeiro e da sociedade. A passos lentos, mas evoluindo aos poucos. Sim. Eu acho que o caso da barra e das dragas todas trabalhando ali para dar conta dessa barra e conseguir ali dar vazão para uh, o produto sendo escoado, né? E mais do que isso, na verdade, o que isso significa é vendido, né? Dinheiro para a região e não lá para a capital, não para Bahia, como eles colocam. Uh, diz muito sobre porque não é de um dia para outro que se constrói tudo isso, que se resolve o grande problema, que é o da barra que encalha todo mundo, né? Todos os, todo, todo, todas as embarcações. Então, no final nós temos o grande projeto, o grande trabalho, né? Sendo concluído a é, essa circulação, ao escorramento, apesar de uma draga constantemente ficar ali trabalhando, porque as areias elas são muito, né? Inconstantes, então elas sempre se movem e tudo mais, é um porto difícil, mas ainda assim ele funciona, ele acaba por funcionar. Mas já que você falou de política, nós também temos a conclusão do conflito entre Ramiro Bastos, que sempre, desde sempre na verdade, né, da região, desde que ela começou a prosperar, foi o mandante da região, foi o grande poderoso da região, politicamente falando também. Mas não só, porque a gente sabe que é, a política sempre anda, principalmente nessas regiões, sempre anda é, junto do que acontece na sociedade, nós vimos isso a todo momento no livro. Um, e aí aparece a oposição, que representa a modernidade, né, o progresso, a civilização, o que há de novo, que é o mundinho. Só que daí o Ramiro Bastos vai morrer, né, gente? Porque ele já tem 83 anos, pelo amor de Deus, o velho ainda tá tipo vivíssimo da Silva e na atuação. Calma aí. <laughs> Não, ele acaba, né, brincadeiras à parte, ele falece, né? Há um falecimento. Ele, a gente já vê que em cada embate político ali no processo de eleição, ele tá cada vez pior, porque ele sofre, né, de ataques do coração e tudo mais, conforme grandes acontecimentos né? grandes conflitos surgem em sua vida. Ele falece e é também, eu acho que, significativo isso. É a morte do... do das tradições, sabe? Que sempre in, é, é, são um entrave na vida das pessoas. Isso quando, na comparação com o que há de novo, né, com os pensamentos novos. Ah, então, eu achei bem interessante. Eu não me senti... Um, eu acho que eu poderia... Sei lá, contar na mão, em uma mão, nos dedos de uma mão, os capítulos que me deixaram um pouco entediada. Até os capítulos da politicagem, que são muitos, é, me foram muito interessantes, né? Eu acho que porque elas, eles sempre estão com acontecimentos aí imbricados na vida é, de e Gabriela também e tal. É, Tati, sim, a morte do Ramiro também marca a morte do coronelismo. Embora a gente saiba que até hoje há uma herança do coronelismo nas regiões, né? Então a gente vê, por exemplo, que o Ramiro Bastos e sua influência, porque ele deixa a família, continuam influenciando a região. Por mais que não tenha um que vá ser o seu herdeiro político, né? Porque ele no caso não tinha, mas é só porque no caso não tinha. Mas e se tivesse? E se Tonico fosse um político melhor, né? na verdade, tivesse nascido para isso, conforme a ideia deles, né? Porque eu não acho que tem esse negócio de vocação, né, dom, não. Ah, nós sabemos que em muitas regiões os Ramiros Bastos eles foram sucedidos por pessoas ligadas a eles, né? Mas no caso do livro, sim, representa essa morte do coronalismo ou, eu não diria que, a, sei lá, a extinção do coronalismo, não. Né? Mas só nesse momento o que acabou prevalecendo foi a o progresso, né, representado aí por Mundinho. E não se sabe a história de amor de mundinho. ninguém ele sabe, mas ele sempre pergunta pro Nasib Ainda dói. Porque aqui no meu meu coraçãozinho dói. Gente, vocês riram o tanto que eu ri, ri, Joyce ri. Ainda bem. Queria falar sobre isso, tem muita temática para discussão, mas tem muito riso, sarcasmo, ironia, situações bobalhão, assim, porque é muito né, é uma linguagem muito Gostosa, muito popular. É, Esse era um projeto do Jorge Amado. Uh, foram ótimas suas considerações, Mel. Muito bom ler um livro desse em conjunto, não é, Tati? Obrigada pela companhia, aliás. Obrigada por topar ler esse livro comigo e com o pessoal. Eu estou doida para pesquisar a história do Porto de Ilhéus e ir para lá conhecer o Bar Vesúvio e fazer algum tour. Em cenários de Gabriela, deve ter, né? Não sei, será que o Bar Vesujo também existe? Não sei, pra falar a verdade, viu? É, mas já recebi mensagem de, de, de Ilienses, né? Do pessoal lá de iliões. E aí, o que mais? Meu último gole do trago, do meu... Opa! Meu último trago <coughs> da dose. Uf. e da água também para terminarmos nossa live <laughs> é isso então pessoal ai vamos terminar nossas leituras conjuntas de 2022 a sorte é que já definimos as próximas três né então para quem não tinha visto ainda fica o meu convite hein para todo mundo participar vamos ler ou reler, depende aí da sua situação no, na minha situação será a releitura de Noites Brancas do Dostoyevsky. vamos começar 2023 com uma leiturinha não, não, muito simples, porque é um russinho, mas ainda assim, do que pode ser simples, né, na literatura russa, eu acho que é uma boa pedida. Noites Brancas do Dostoyevsky. Em fevereiro, nós leremos Frankenstein, esse clássico master que dá pano para manga. Vai ser uma leitura conjunta em per Dível. não perca, tá? Não perca. Isso em fevereiro. Agora, em março leremos as horas nuas da nossa Lígia Fagundes Telles, tá? Seu último romance publicado. Vai ser incrível também. Tem um personagem aqui que é um dos narradores, um dos narradores que é um gato, tá? O gato Raul. Tô ansiosíssima para esse encontro, para conhecer esse narrador. E é isso por enquanto. Depois eu abro mais votações para a gente decidir, né? Abrir o maio, junho, enfim. É, mas por hora, muito obrigada aí é, pelas sugestões, né? Aos apoiadores lá pelo Catarse, porque primeiro eles sugeriram, então todos os livros que entraram em votações foram sugestões de vários dos madrins, dos apoiadores. Muito obrigada a todos que votaram, que ajudaram na escolha. E mesmo que você tenha escolhido, né, tenha, na verdade tenha votado em um, no outro livro, pensa com carinho né, em aderir às próximas leituras conjuntas. Tenho certeza que você vai gostar também. Muito obrigada a toda a companhia em 2022 que essas leituras conjuntas né, representaram em nossas vidas. Eu fico muito contente de darmos continuidade nesse projeto que começou na, na pandemia, né? Uh, nós vimos lives, leituras conjuntas acontecerem a rodo na pandemia, e isso foi muito bonito, né? Um movimento muito bonito, e ele continua sendo. Então, eu fico muito feliz que a gente tenha esse clube de leitura, né? Em que possamos, aí, estar livres para comentarmos nossas dúvidas, nossas interpretações e tudo mais. É muito especial ter isso com vocês, é muito especial ter. Por exemplo, nesse ano, 10 livros lidos com vocês. Foram 10? Acho que sim, né? Porque foram dois calhamaços. Uh, são grandes histórias, são grandes experiências, são grandes momentos com vocês. Todas as lives que tivemos, todos esses momentinhos ao vivo, sabe? De interação, de troca. É, às vezes a gente subestima um pouco isso. Nesse meu ano de 2023, é, 2022, olha lá, também dá confusão acontecendo já. É, tentaram desvalorizar o meu trabalho, tentaram desvalorizar a literatura e si. E em um, um grande momento, em um grande período, um período muito grande, eu acreditei nisso. Uh, então, para mim, esse ano de 2022, com vocês, em todo mês, com uma leitura. Diferente, tão especial, né? Que acabou sendo tão especial, por mais que não tenha sido um livro favorito da vida, embora eu também tenha os livros que foram para leitura conjunta, que se tornaram favoritos, ou que já eram favoritos, se tornar, ficaram mais ainda, né? Grandiosos na minha vida de leitora. É, embora tenhamos também esses livros que a gente não goste tanto, ou que não sejam aí favoritos, é, é sempre uma experiência muito bonita de compartilhar, sabe? Por, justamente porque compartilhada. Então, quero agradecer a presença de vocês aqui, vocês toparem essas leituras comigo. Né? Obrigada, Tati. Obrigada, Carol. É... E eu fico mesmo muito emocionada quando eu penso nisso, quando eu falo sobre isso. Então, vou terminar aqui nossa última live de leitura conjunta de 2022. É triste por acabarmos, mas muito feliz que 2023 já está logo ali, né? E que dia 16, muito provavelmente, né? Que será o primeiro dia da próxima leitura conjunta, já já tá aí. Então, se programem, né? É, encontrem aí o Noites Brancas de Vocês para gente ler em uma semaninha, uma semaninha, esse livro que é tão incrível, né? Da literatura russa. Eu, então, aguardo vocês nessa live tão especial... Que vamos ter no mês que vem. E eu não tô querendo dizer tchau. <laughs> Mas vou dizer, né? Porque agora acabou... Acabou, acabou a pauta. Acabou o tema. <laughs> o assunto. Eu imaginei mesmo que tivessem vários locais em Ilhéus com o nome de Gabriela. Bom... É isso então, muito obrigada mesmo. Vamos nos falando. É, nossa programação continua, né? Não mais de segunda, quinta e domingo, como estava sendo, porque era só um, uma proposta minha para um mês, para o mês de novembro, mas sempre com vídeos por aqui semanais e na nossa companhia né, literária que continua. É, estava na de 2021 com o triste fim de Policarpo Quaresma, de dezembro passado. Dezembro? Novembro? Já não lembro mais. Acho que foi dezembro, porque em novembro foi ao farol. né, e Estou aqui novamente com a Gabriela. Que legal, Ju. Eu espero que você tope aí. Noites Brancas, Frankenstein, as, no as Horas Nuas, tá? Que são as próximas. Feliz Natal pra vocês. Muito obrigada, Tati. Feliz Natal, feliz Ano Novo, né? Boas festas. Que suas festas, suas comemorações sejam repletas de boas presenças. É isso que eu tô desejando para vocês. Porque é, eu acho que, acima de qualquer presente, né? O presente é a presença. Então pensa um pouquinho nessa palavra ou nessas palavrinhas. E quão parecidas elas são. E é isso. Muito obrigada pela presença de vocês, que me é sempre mensalmente um presente. Beijo! E. Até a próxima leitura conjunta, até o próximo conteúdo aí que eu criar para vocês. Tá bem? Beijão.